Ei, gente, tudo bem? Bom dia pra vocês. Já começamos aqui o nosso dia, já fomos tomar café da manhã. Me toquei que eu esqueci de filmar o café da manhã ontem e hoje pra vocês. A gente tá tomando café aqui no hotel mesmo, custa 8 euros por pessoa. Prometo que vou tentar lembrar de fazer essa filmagem amanhã, que é o dia que a gente vai embora daqui desse hotel, né? Nosso último dia. Hoje é nosso último dia de passeios aqui em Veneza. A gente vai passar a noite aqui hoje, mas amanhã a gente já tá indo embora pra Florença e vamos passar primeiro em Verona pra passar o dia por lá, mas isso aí é história pra amanhã. Hoje é nosso último dia de passeios aqui em Veneza. São 8 horas agora, vamos sair do nosso hotel aqui em Mestre em direção a Veneza, aquele esquema que vocês já sabem. Vamos pegar o ônibus e quando chegar lá a gente vai pegar o Vaporetto até a Galeria da Academia, que é a nossa primeira parada. Hoje a gente tem um ingresso para 9h15. Vamos lá passar esse dia aqui com a gente em Veneza? Chegamos aqui em Veneza, descemos do Vaporetto, a gente veio até a estação Academia, demora bastante, gente, o Vaporetto, acho que foi bem uns 40 minutos, desde a Piazzale Roma, mas pelo menos você já desce aqui na frente, ó, vamos lá visitar a Galeria da Academia, então. Thank you.
Gente, agora nós saímos lá da galeria da academia, tiramos fotos com a ponte da academia e agora estamos indo em direção ao campo de Santa Margherita, que é, pelo que eu entendi, que eu li na internet, é uma praçona. E aí tem restaurantes, várias coisas assim. Então a gente espera conseguir almoçar por lá. Vamos indo. Passamos aqui pelas vielas. Olha só, tem várias ruas estreitinhas aqui. E é assim mesmo. Ó, aqui no caminho a gente passou por esse campo São Barnabá. E aqui também tem o Museu Leonardo da Vinci. A gente não vai visitar, mas né, queria deixar pontuado aí. E vocês podem colocar no roteiro quando estiverem vindo aqui para essa região também. Caminho também a gente tá passando agora pela ponte de Pugni, não sei. É, não vi nada diferente na ponte em si, talvez seja porque aqui tem um mercado, mas aparentemente é mais famoso do que as outras, porque eu vi que é digno de nota esse nome. Chegamos aqui no Campo Santa Margherita. Como eu falei, ó, tem vários restaurantes por aqui. Não só por aqui, mas nas ruas que a gente foi passando. Aí tem tanto restaurante tipo que você... lanchonete, vamos dizer assim. É, tem restaurante pra sentar no meio da praça. Tem umas barraquinhas também. Tem como lavar, né? Por enquanto parece um pouco movimentado, mas talvez mais tarde fique mais, né? Chegamos agora aqui na Basílica Santa Maria della Salute. A gente... Basílica Madonna della Salute. Aí depois lá do restaurante, lá no campo de Margherita, a gente pegou o vaporeto mais próximo. Viemos aqui de vaporeto há uns 20 minutos andando, mas como pra minha mãe é um pouco difícil andar, a gente preferiu vir assim, já que a gente tá com o bilhete. Olha esse cabelo aqui. A gente tá com o bilhete limitado, né? Aí você pode descer direto aqui no, na estação Salute. E a Basílica tá aqui. E tá em reforma, né? Como vocês podem ver. Mas vamos ver se dá pra visitar. Agora a gente tá aqui na Punta della Dogana. Você vem andando da Basílica até aqui, bem pertinho. E aí daqui, ó, é uma ponta mesmo e tem uma vista muito bonita. Daqui você consegue ver o outro lado, que é onde tá lá o campanário, o Palazzo Ducale, a Basílica de São Marcos, que era onde a gente tava ontem. Ali tem uma ilha, que eu esqueci o nome agora, mas eu boto aí no vlog pra vocês. Onde tem uns jardins para visitar, um palácio também. E ali acho que já são outras ilhas. Aqui na Punta della Dogana também tem umas exposições, mas no momento tá fechado ao público porque tá em reforma. Inverno é isso, né, gente? Sempre tem alguma coisinha em reforma, mas eu super recomendo você vir aqui tirar umas fotos com essa parte da ilha, que fica muito bonito. Gente, agora nós estamos aqui na... Ilha San Giorgio. Aí, ó, a gente tava lá na Basílica della Salute, tá vendo? Aí a gente pegou um vaporeto até ali, mais ou até aqui assim mais ou menos.
na Praça de São Marcos. Aí a gente andou um pouquinho até o outro ponto do Vaporetto e pegamos um até aqui na Ilha de San Giorgio, que eu mostrei para vocês quando a gente estava lá. Aí a gente vai passear um pouco por aqui agora. Gente, como eu falei, nós fomos lá na ilha de San Giorgio Maggiore. Só que o que acontece? Chegamos lá, aí a igreja estava aberta, né? A gente conseguiu até visitar, mas a fundação estava fechada, o jardim estava fechado, então foi meio que uma viagem meio que à toa, porque estava tudo fechado lá. Então, e a gente percebeu que vários turistas também aconteceu a mesma coisa, as pessoas davam uma voltinha e depois tinha que vir embora. Então, eu sugiro vocês darem uma olhada antes de irem para lá, para se certificar se está aberto, talvez esteja fechado porque é baixa temporada, inverno, mas enfim, chequem isso. E aí agora a gente está aqui nesse calçadão, que é, eu esqueci o nome também, mas a Praça de São Marcos está para cá, a Ilha de São Giorgio está lá do outro lado do canal, e aí a gente sentou aqui para poder tomar um aperitivo, um drink e dar uma descansada. Gente, agora nós viemos jantar. A gente pegou o Vaporetto lá do Rialto até aqui no. Lá do Rialto até aqui perto da ferrovia. Andamos aqui um pouquinho por essa região. Escolhemos parar nesse lugar que chama Trattoria Provoledo. Aqui é uma região que, assim, pelo que a gente viu, os preços são mais ou menos iguais, né? É, um pouco mais caros do que a gente paga lá na pizzaria da Michelle. Mas a gente resolveu parar aqui mesmo. Gostamos da moça que tava anunciando o restaurante ali fora. Falou que é tudo artesanal, tudo tipo meio que feito na hora. Então, vamos provar. Bom, gente, já voltamos aqui pro hotel. Eu tô com a boca assim branca porque eu passei um hidratante que o frio tá de arrasar. Já tomei banho, né? E já tô aqui de pijama. A gente voltou mais cedo hoje porque hoje é nossa última noite aqui. A gente tem que arrumar as malas para amanhã sair aqui do hotel e podermos ir embora, né? Como eu falei no início do vlog, amanhã a gente vai mudar de hotel. Nós vamos passar a ficar lá em Florença. Mas a gente vai pegar o trem aqui. Primeiro vamos fazer uma parada em Verona. Vamos passar o dia por lá e depois a gente vai direto para Florença. Aí a gente voltou, acho que chegamos aqui, era umas 7 e pouquinho, 7h30, sei lá. E estamos agora já, na verdade, faltando bastante coisa para arrumar, mas a gente arruma rapidinho, né? Então é isso, como a gente não vai fazer mais nada de interessante hoje, eu vou finalizar o vlog para vocês. Espero que vocês tenham gostado de passar mais esse dia aqui em Veneza com a gente e espero que queiram continuar acompanhando essa viagem aqui pela Itália. Se tiverem ficado com alguma dúvida, deixem nos comentários que eu ajudo vocês como eu puder. Mais uma vez, obrigado por acompanhar o canal, por assistir o vídeo até o finalzinho e até a próxima!